Olá, esse vídeo eu vou fazer um unbox do que chegou mais um produto aqui. Eu já cortei aqui, é um carregador ISDT, uma das melhores marcas que tem, todos os aeromodelistas gostam de usar. Ele vem o carregador, por sinal ele é mais bonito e bem mais acabado que outras marcas de carregador. Vem com manual em chinês e também em inglês e esses adesivos do ISDD. Aí está o nosso carregador Nano, bem acabadinho, bonito. Vamos ver agora como ele funciona. Muito obrigado.